E aí, rapaziada, começando mais um vídeo aqui do canal. Mano, hoje tô acendendo fogo aqui pra fazer um ovinho assado no espeto. Não vai dar, vai ter que ser na grelha, porque aqui em casa não tem espeto, mano. Aí o fogo já tá pegando assim. Eu vou botar esse negócio aqui desse lado e do outro e colocar a grelha por cima e pôr o ovo. Bora ver se vai ficar bom. Mano, acho que eu posso sim. Aqui, assim. Deixa eu botar aqui. Aqui. Ó. Aí agora daqui a pouco colocar esse bloco lá do outro lado. A grelha por cima. E botar o ovo. Mano, o fogo tá massa pra fazer. Milho de ontem que eu não assisti o vídeo. E milho assado. Um pouquinho. Não foi não. Mas o que? Olha, ó. Ontem eu mostrei meu quintal de noite. Agora eu vou mostrar meu quintal de dia. Não deu pra ver quase nada de noite. Mas meu quintal é esse aqui. Esse aqui é só pezinho de banana lá no muro, pezinho de maracujá com bu. Ali é hortelã, pezinho de banana. Ali já é a casa, o bequinho. Chama. Agora o fogo vai acender. Agora colocar lá do outro lado. Pega, fumaceira da pega. Tira isso aqui. Põe assim. Bota aí. Põe a grelha assim. Parece que eu vou pegar 2 ovos. É. Agora eu boto o ovo em cima. Não sei se vai dar certo, mano. Tô sem conteúdo de vídeo. Fui pra roça esses dias, esqueci de gravar. Mas vai ter que ser assim. Vou pôr 2 ovos só. Que ovo tá caro. Olha, agora é só esperar, mano. 3 minutos foi só nessa brincadeirinha assim. Tomara que dê certo. Aqui. De lugar. Não tem nada pra falar, velho. Quando passar uns tempinhos aqui, eu volto com vocês. E aí, rapaziada, começando mais um vídeo aqui do canal. Mano, hoje tô acendendo fogo aqui pra fazer um ovinho assado no espeto. Não vai dar, vai ter que ser na grelha, porque aqui em casa não tem espeto, mano. Aí o fogo já tá pegando assim. Eu vou botar esse negócio aqui desse lado e do outro e colocar a grelha por cima e pôr o ovo. Bora ver se vai ficar bom. Mano, acho que eu posso sim. Aqui, assim. Deixa eu botar aqui. Aqui. Ó. Aí agora daqui a pouco colocar
esse bloco lá do outro lado, a grelha por cima, bota ovo. Mano, o fogo tá massa pra fazer. Milho de ontem que eu não assisti o vídeo. E milho assado. Um pouquinho. Não foi não. Mas o que? Olha, ó. Ontem eu mostrei meu quintal de noite. Agora eu vou mostrar meu quintal de dia. Não deu pra ver quase nada de noite. Mas meu quintal é esse aqui. Esse aqui é só. Pezinho de banana lá no muro. Pezinho de maracujá com bu. Ali é hortelã. Pezinho de banana. Ali já é a casa, o bequinho. Chama. Agora o fogo vai acender. Agora colocar lá do outro lado. Pega a fumaceira da pega. Tira isso aqui. Põe assim. Põe. Põe a grelha assim. Parece que eu vou pegar 2 ovos. É. Agora eu boto o ovo em cima. Não sei se vai dar certo, mano. Tô sem conteúdo de vídeo. Fui pra roça esses dias, esqueci de gravar. Mas vai ter que ser assim. Vou pôr 2 ovos só. Que ovo tá caro. Olha, agora é só esperar, mano. 3 minutos foi só nessa brincadeirinha assim. Tomara que dê certo. Aqui. De lugar. Não tem nada pra falar, velho. Quando tiver... Quando passar uns tempinhos aqui, eu volto com vocês. Passa um tempinho, os ovos já tá começando a pegar uma corzinha, mano. A pena tá queimando aqui. Ó, principalmente, eu não vou aproximar muito por causa da temperatura. Ó. Esse daqui, cadê meu dedo? Esse daqui, ó. O do outro lado, tá ficando um pouquinho melhor. Ele tá pegando mais cor. A câmera não tá focando, mas ele está um pouquinho já tá com uma corzinha mesmo. Calma, deixa eu puxar de novo. Então, no próximo não. Esse daqui vai ficar assim porque tem que gravar e vai sair talvez amanhã. Que amanhã é São João. Feliz São João pra você que tá assistindo. Mano, passa no canal do meu amigo Gustavo Leite. Talvez eu vou estar postando no Facebook esse vídeo também. Então, passa lá, mano. Gustavo Leite. Tudo junto. Vai estar aparecendo aqui. Beleza? E vou deixar na descrição também o link do canal dele. Passa lá, se inscreve, ativa o sininho, mano. Não tem nada, velho. Vai lá. Mano, acho que eu vou sair daqui e vou esperar esse negócio assar longe, velho.
Isso aqui, ó. Meu tá tudo doendo. Por causa do calor. Mas fazer o quê? Mano, ó. Demorou tanto que eu tava no começo. Tava cheio um bocado de carvão. Agora o carvão tá pouco, ó. O carvão chegou a baixar, mano. Mas é isso. Eu não vou mostrar meu rosto que eu sou feio. Mas vai ficar... Se eu mostrar meu rosto, vai ficar uma carinha no meu rosto. Ó, ó. Rapidamente. Agora, presta a carinha no meu rosto. Falou. Eu prefiro gravar assim. Né? Em primeira pessoa. Não mostrando pra terceira pessoa. Terceira pessoa à frente. Não terceira pessoa costa. Mas bora, né? Quando chegar uma meta de inscrito, assim, eu vou mostrar meu rosto. Ó, quem tá ali, ó, quem tá ali? Pode mostrar? Eu boto um negócio no seu rosto. Então tampa o rosto. Um capote. Tampa. Calma, eu vou mostrar minha irmã. Direito, né? Inteligente. Vai logo, rapaz. Ah, não vai mostrar mais não. Rolo nada. Mano, acho que eu vou terminar por aqui. Já deu uns 6, 7 minutos de vídeo. Então, rapaziada, esse foi a primeira parte. Depois eu vou terminar aqui esse vídeo.